Coloque água quente nos saquinhos e faça o melhor geladinho gourmet, din-din, sacolé, como você conhecer aí, num sabor de prestígio que você já provou. É muito simples e essa casquinha de chocolate fica incrível. Aqui no liquidificador você vai botar uma caixinha de creme de leite, 500 ml de leite, chantilly, é aquela misturinha para chantilly que você compra aí no mercado, são 100 ml, 200 ml de leite de coco, uma caixinha de leite condensado. E agora vai botar uma colher de sopa de liga neutra. Essa liga neutra aqui, ela não deixa formar aqueles cristais de gelo lá no meio do seu geladinho. Vai ficar super cremoso. Agora deixe isso daqui bater muito bem. Aquele chantilly que você colocou vai fazer isso aqui virar um creminho bem cremoso e vai ficar delicioso depois. Bati por uns 5 minutinhos. E agora com o liquidificador desligado, você vai botar 100 gramas de coco em flocos. Eu gosto desses flocos, porque com esses pedacinhos maiores, a gente consegue sentir muito melhor o coco aí dentro. Mas se quiser, pode usar o coco ralado, que também vai dar super certo. Com a colher mesmo, dá uma misturadinha aí, para isso daqui se unir muito bem. Aqui eu tenho chocolate em gotas. Esse chocolate aqui pode ser o chocolate aí da sua preferência, tá? E também coco ralado. Dessa vez é aquele coco ralado fino. Agora, com esses saquinhos aí de sacolé, você só vai fazer assim, ó, com a ajuda de uma colherzinha, vai colocar uma porção desse chocolate aí lá no fundinho. Mais ou menos aí umas duas colherzinhas dessa daí de sobremesa. Agora você vai colocar um pouquinho desse coco ralado também. Não tem uma quantidade exata, pode ser aí a olho, tá? Prontinho. Vou reservar esse daqui no cantinho e vou fazer com todos os outros aqui do lado. Agora você vai arrumar todos esses saquinhos em uma travessinha aí. Olha que dica legal que eu vou te dar, muito simples de fazer e super rápida, tá? Arruma todos os seus saquinhos aí e agora com uma água bem quentinha você vai colocar aí por cima. Dessa forma a gente vai conseguir derreter todo esse chocolate sem ter aquele trabalho depois de ficar sujando um monte de potinho, dificuldade na hora de colocar esse chocolate derretido dentro do saquinho. Assim é um jeito muito fácil de fazer. Tá vendo? Derreteu? Tô dando só umas apertadinhas aqui pro coco se misturar junto com o chocolate. Agora, eu só vou fazer assim, ó, com o dedo, vou dando uma espalhadinha desse chocolate dentro do saquinho. Os outros estão lá na água quente ainda, tá? Deixa ele lá para não correr o risco do seu chocolate endurecer. Tá vendo que o meu ficou um pouquinho falhadinho ali embaixo? Então, não deixe isso acontecer, tá? Deixa esse chocolate aí dos dois lados cobrindo completamente o saquinho para não ficar buraco depois. Agora, com o funil, é bem simples, daquele jeitinho tradicional. É só você encher aí o seu geladinho com esse creme de coco, apertar e dar aquele nozinho. Olha como fica legal. A casquinha do chocolate, ela não se quebra, ela fica toda bonitinha aí no saquinho e fica super legal. Fiz com todos esses aqui, tá vendo? Coloquei quatro aqui no meio sem o chocolate, porque os meninos aqui em casa gostam dele assim mais tradicional. Levei no freezer de um dia para o outro para que eles fiquem bem congeladinhos e olha que delícia que fica. Eu vou abrir um aqui para você ver. Olha só, esse daqui, como eu falei, eu fiz sem o chocolate, tá? Mas você pode usar essa ideia e fazer de vários jeitos diferentes. Você pode fazer só a metade com chocolate, todo com chocolate, enfim, pode usar a criatividade. Para abrir é super simples, dá um piquezinho na sacolinha aí por cima e é só puxar. Olha só que ideia legal.
faz aí e me conta depois se é ou não é um sucesso. Um grande beijo, família, e não se esquece. A gente sonha, mas é Deus que realiza. Tchau!